Olá, boa tarde, gente. Desculpa aí o nosso atrasinho, mas ele... Ai, coisa coisa boba. Nove minutos, não se preocupa que a gente vai compensar. E hoje, o nosso ao vivo. Tenho que dizer para vocês que é o meu penúltimo ao vivo com vocês. E eu tenho a honra de ter aqui comigo o Luiz Massi. Tudo bem, Luiz? Oi, gente. Tudo bem, Luiz? A gente veio cumprir algumas promessas, né? Então, assim, é... Temos um móvel para consertar, uhum. porque a gente tinha dito já que faria isso, certo, Luiz? Sim, sim. E nós vamos trazer mais uma ideia aí que é para você usar no carnaval, certo? Vou até mostrar. Pode mostrar já. Vou contar para vocês. Essa é uma flor de papel, tá? O Luiz já tem aulas gravadas no canal do artesanato das flores gigantes, que são essas daí da parede que vocês estão vendo, né? Essas flores estão super em alto para você fazer decoração, de festa e etc. e tal. Mas a ideia que a gente vai trazer aqui é para você fazer uma flor menor que você possa usar no carnaval. Quem foi no broquinho aí? <laughs> sabe? Que tá todo mundo com algum enfeite na cabeça. E aí a gente vai fazer um aqui e quem vai usar ele é a Ana Paula. E você? Certo. A gente vai fazer duas. Dois? Então... Dois. Eba, eu vou com a Ana pro broquinho. Eu não vou pôr a florzinha que não vai ficar legal, não. Ah, <laughs> que você acha. Esse preconceito bobo. Vamos lá. Vamos? Vamos, meu filho. Quem manda aqui hoje, ó. A gente prometeu, né, Luiz? Lembra? A gente prometeu num... No álbum que no a gente último fez. No último é, é, é. Que tem um móvel, que era o um móvel que a gente usava aqui. o tá um móvel tá Ele tá aqui atrás dele. Daqui a tá pouquinho eu vou pegar. Porque a gente vai pegar. Tá? Fica então, assim, o que garota. aconteceu? Ele é um móvel todinho feito de cartonagem, uhum. tá? Ele tá sem as gavetas aí, porque a gente já facilitou, e ele tá de ponta cabeça, olha lá. Então, tá ele assim. é um móvel todinho de cartonagem, uhum. tá? E aí. O que que acontece? Ele deu uma entortada, a galera arrastou ele demais por aqui. E aí é, é verdade, eu tenho que dizer, é, porque assim, se pode. ele tivesse ficado paradinho lá no lugar e a gente só usando as gavetas, talvez ele não tivesse danificado. Mas aqui uma produção, outra produção tira, põe, acabou que arrastando para lá e para cá a perna ó lá cedeu, ela entortou, o uhum, móvel já tava uhum. ficando penso. E o Luiz disse que isso tem jeito e ele tem, prometeu tem, que ia mostrar para vocês e a gente vai consertar juntos, juntos. Então, então vamos lá. Olha, vamos lá, primeira vai. coisa eu vou cortar outro papelão, porque assim, eu vou arrancar aquele ali, mas eu não vou reaproveitar aquele papelão, eu vou reaproveitar os pés, tá bom? Nem o tecido também eu vou usar, eu vou usar um outro, tá? Então eu vou primeiro medir, tá? A base do móvel. Esse móvel viu, gente? Tem todas as medidinhas no livro de cartonagem. Sim, quem tá? não sabe. Ele é a capa do livro de cartonagem, é. pena que não tem nenhum livro aqui. Então assim, para você fazer um móvel como esse, o Luiz tem um livro maravilhoso, que é o primeiro livro de cartonagem geralmente Brasil. brasileiro, que uhum. a gente sabe que tem aí livros de cartonagem internacionais, mas uhum. o dele é o primeiro brasileiro. E aí ele ensina, lá tem todas as medidas, todo passo a passo para você fazer um móvel como esse, tá? A gente é apaixonado pelo móvel, né? Mas tão apaixonado. É, tão apaixonado tão que. apaixonado! Que... Sabe aquele amor destruidor, Luiz? Foi isso. Aquela paixão avassaladora, né? Olha, gente, aqui é o seguinte. Cortei já o papelão da medida da base. Aí agora eu vou colar o tecido. Tá. E outra coisa também, aquele tecido que eu usei, ele é todo xadrez e no interior. Lis, da... É, listrado xadrez. Listrado okay. xadrez é. em verde. Como eu não tenho mais aquele tecido, o que, que eu vou fazer? Eu vou usar um que vai combinar, combinar com ele, tá? Eu vou usar um verde escuro. Liso. Que, liso, que é a parte de baixo também, não vai aparecer muito, mas também não vai brigar com as cores que a gente já tem, tá bom? Perfeito. A combinação de cores eu sei que é um negócio que todo mundo, na verdade, tem dificuldade, né, Luiz? Por exemplo, eu pego um tecido desse. Esse tecido é maravilhoso. E ele é tem a versão dentro da mesma paleta de, de, cores. de cores: tem o listrado e tem também o xadrez, o xadrez é, né? É. E aí, o que, que você vai combinar com isso? Com qual das cores conversa? Ali no móvel, na parte interna, ele usou um verde bem clarinho. Uhum. E aí, agora nós estamos num verde não, um pouco mais escuro. Mais escuro. escuro. Que, olha só, que vai conversar bem. Sim. Eu não vou jogar uma cor que faz um contraste. Se eu vier com aí. vermelho, um amarelo. Não, amarelo até tem. Tem, é, mas, por exemplo, vermelho e, ve vermelho e verde é, uma, é um contraste super interessante. Mas não ali naquele caso Sim. que já tem várias cores. Tá. Então, gente, olha. Aula básica de cartonagem aqui, espalha a cola. Vou colocar mais cola. Ó. Luiz, quantidade de cola. É, quando você vê que você exagerou, sabe quando você vê que você exagerou? olha, Porque quando faltou, você coloca um pouco você mais. Você coloca um pouco mais, mas olha só, tá vendo? O rolinho tá seco. Tá. Então, eu tenho que espalhar de leve a cola primeiro. E depois eu venho tirando o excesso. Ah. Se eu perceber que ficou muita cola, eu vou passando o rolinho, venho aqui no pratinho, Tira. tiro a cola, entendeu? Tá, não é... Você não pode deixar uhum. o excesso de cola para não manchar que que o tecido. Que que acontece com essas mancha, mancha o tecido, mancha o tecido. Mancha o tecido ó. Tá vendo? Ó, passei nos cantinhos. Ó. Vou virar e vou colar. Ó. Pressiona. Passa a mão primeiro, tá gente? Olha e depois com a espátula deitada, ó. Você pode ir puxando de dentro para fora. Olha lá, e aqui, ó, ó, não precisava passar o tecido, tá? tá Porque ó. é a hora que você coloca ah, a cola é, e a as pessoas. Eu, mas eu tenho, Isso, você sabe é legal, que eu tenho uma aluna que passa, passa, mas não tem necessidade. Agora é o seguinte, a gente vai fazer o fio de cabelo, tá, ó, deixando uma sobrinha, eu tô deixando um pouquinho a mais, por quê? Porque o papelão que eu tô usando é um pouquinho mais, mais grosso. grosso, tá? Então, você pode deixar, ó. Vou tirar oh, um ótimo. pouco aqui de papel, por, de, de papel tecido. não de tecido. Então aqui nós estamos naquela técnica básica da, da cartonagem. Não, básico do básico, viu, gente? Agora a gente vai virar todas as abinhas. Então vamos lá. Luiz, para prender essa essa perna de metal, primeiro é fácil achar uma perna de metal dessa para fazer um móvel? É, em qualquer é? loja de, que vende coisa para para puxador de móvel ah, esse, geralmente esses lugares para armário, isso eles têm uhum. esses pezinhos, uhum. né? E ó. aí você fixou ali é com bailarina mesmo. Eu fixei com bailarina, né? Porque uhum. assim, na madeira a gente usa parafuso. Sim, sim. Mas aqui não, não, não tem dá. como, então a gente vai usar, ó, fazendo um cantinho, viu, ó. Tá. Aqui a gente vai usar bailarinas para prender. Bailarinas para prender. Ai, ah, é, já tá cheio de gente aqui com a gente. Peraí, deixa eu ir olhando. A Catarina Aparecida. É minha irmã. Ah, Catarina, um beijo pra você. Aliás, ah, vamos é... falar. É, vamos. Tem gente que me odeia, mas tem gente que me ama, sabe, gente? Eu preciso <laughs> falar isso daí. Ah, o pai do Luiz é uma graça de pessoa. Quantos anos tem o seu pai, Luiz? Ai, meu Deus, que pergunta. 78, 79? Ih, é por aí. 78, 79. Ai. Eu o co conheci no lançamento do livro. É. Uma graça de pessoa. Um beijo, pai, coração. mãe. Tô com saudade Cada já, Cada tá? vez que o Luiz me conta as histórias dele, do que ele faz na cidade, eu fico encantada. Prometi uma prometi uma visita. Vou fazer, <laughs> né, Luiz, eu vou fazer ainda. E assim, olha, a gente consegue entender muito do Luiz quando a gente conhece essa base aí que que ele tem e eu gostei muito o a gente conversou muito sobre máquinas fotográficas antigas que ele, ele coleciona. tem uma coleção de máquinas, é. Me mandou foto das máquinas que ele tem lá, a gente tem pola, polaroid. Eu não sei se todo mundo conhece a Hasselblad, que é uma câmera. Que antigamente é, ela é quadradinha, assim, não colocava nem na vista. O fotógrafo ficava com ela aqui, me mandou foto daquilo. Tem um monte de coisa super interessante e ele cuida, né, Luiz? Cuida. Eu te falei que ele teve um cinema lá em Limeira. Olha. Eu te contei. Era cinema, tão legal. gente. É, eu vou ficando encantada cada vez que ele conta essas coisas. Então, assim, ó. Um beijo, porque eu sei beijo. que ali tem um, um artesão de coração. Ali também é, E ele tá... escreve muito também. Escreve, tá? Já não. tem um livro e está escrevendo outro. Tá, tá, entendeu? <laughs> entendeu que eu não gosto de qualquer um também? Muito bom, Luiz. Bom. Virou é, os, quatro os quatro cantos. Lados, Ai, é, desculpa, eu falei da Catarina e parei. A Bruna tá aqui. Assim. <laughs> Calma, Bruna. Ó, Catarina, um beijo para você. Deixa o Luiz contar que eu vou. Então, agora é o seguinte. É, eu já fiz essa parte. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou. Eu vou pegar o móvel pra tirar aquela parte pra gente fazer essa nova, tá bom? Certo. Tá? Tá. Então eu vou pegar o móvel. Ó, oh, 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 eu, eu preciso falar aqui, ó. Oh. Então, a Catarina. Patrícia Batistão. Sem derrubar tudo. Sem derrubar Batista a mesa. March. Então, olha aqui, gente. Agora então, eu deixa eu fazer. Olha, é uma das horas que eu mais gosto quando eu tô dando aula, quando eu tenho que destruir alguma caixa, tá bom? Não então, dá a... dó, Luiz, Luiz, não pode estragar o resto nesse momento. Não, não, porque olha só. Eu... Tem que tomar cuidado. Ó, tem, tem ó, ó tá pux... vendo? Eu tô puxando essa, mas eu tô segurando essa daqui, porque eu não quero que. Então, ó, deixa eu virar aqui, ó, pra isso. mostrar aqui assim, ó, tá vendo? Ó? Não vai sair puxando igual. Ó, tá vendo? Com a sua vontade toda? Não, ó, tá vendo? Ó. ó. Peraí, agora eu vou puxar aqui o... também. E o papel cartão cinza ou roly, como preferirem. Não oh. é roller, meninas. Não é Orre. roller. Orre. É. Orly é, é a, a pronúncia correta aí oh. da, da, desse nome, tá? E aí é um papel feito de camadas. Pode ficar tá só bem, com a, é, na é, imagem porque, assim, dele aí, porque o mais tá interessante bem... do que eu tô falando é o que ele tá fazendo aí, ó. É. Ó, aí. Aê. Tá ó. vendo que soltou a camada de papel? É, ó, tá vendo? Olha, vou mostrar. Meu aqui, Deus tá do assim. Luiz! Não, não, aqui, ó. Olha, ficou uma camada aqui, tá vendo? Ó. Ele, Viu? Desfaz, Ele né? se desfaz, né? Ele se desfaz. Aqui soltou o tecido um pouquinho, olha, dá pra mostrar aqui, ó. Eu vou até tirar isso aqui, Letícia. Yeah. Eu vou tirar. Peraí, ó. Segura pra mim. Segura. <laughs> Ai, tô com as pernas na mão. <laughs> tô com as pernas pro alto. Aqui, ó. Ó, eu vou tirar isso aqui porque ele soltou e eu vou ter que colar novamente. tá vendo? O tecido que levantou aqui, olha, eu vou colar de novo. Eu acho que eu já vou fazer isso que aí ele vai ficar secando, ó. Tá? Antes de reformar aquilo ali. Ó, tá vendo? Ó? eu vou passar cola por baixo. Ai, gente, a Bruna já está então, mostrando o papel. Você tá vendo? Isso. <risos> gente! Bruta, até teu. Ela já está aqui mostrando o papel, falando Ai, tanto de tempo gente. que a gente tem, só para ficar nervoso aqui. Ó. Cadê o pratinho? Pratinho, tá aqui, tá aqui seguro. Ó, gente. Tá, ó. Então, colei o tecido novamente. Então, eu vou tirar o móvel daqui de novo e vou vir arrumar o pé. Tá bom? Então, ó, a gente deixa o móvel lá descansando, reserva, igual na culinária, né, Luiz? E eu aqui com as pernas pro alto. Oh, e, gente, eu esqueci o material, alto. agora que eu lembrei. Que material? Não, a Bruna pega, fica tranquilo. Um agulhão pra furar. Será que tem? Aqui? Ui! Se não, eu, eu improviso. Você acha eu que improviso. dá pra improvisar? Eu tenho uma, talvez uma tesoura. Ah, droga. De. É, porque o agulhão talvez a gente consiga, mas pode ser que demore um pouco. Não, é, tudo bem, não, ali tudo dentro, bem. Bruna, vê se tem uma agulha grande ali dentro da caneta. Agora da cara aqui, gente, pé. olha, eu vou tirar o pé, tá? Ó, Janaína Araújo, um beijo para você que está assistindo a gente. Márcia Soares dos Santos, que ela disse que adora cartonagem. Ó. que ótimo. Cíntia Panicat, é Panicat é. que se fala. Seu lindo, amando ver vocês. Parabéns, você é um professor maravilhoso. Ah, é uma aluna do ateliê. Olha, a gente tem que falar que o, o Luiz, gente, está... Ai, vamos falar já, né? Vamos, pode. Caramba. <laughs> Ó, quem tiver... A gente sempre... Ela lembra da Ana. A Ana é aquela voz de Deus que manda umas promoções, assim, 100%. É, Bruna, não sei se isso daí vai dar, não. É... A Ana disse assim Ó, pra gente... Quem mandar um e-mail pra gente... Então, qual que é o e-mail? Não sei se a gente vai conseguir passar aqui pra vocês, mas é... Tá no ar? Contato, arroba, canaldoartesanato.com.br Se você mandar um e-mail para lá, dizendo que você estava assistindo ao vivo do Luiz, e fizer a assinatura anual, o que que vai ganhar, Luiz? Olha, eu trouxe dois kits de cartonagem, vai, a gente vai fazer vários, né? Ó... Oh. E aí então, aqui. eu a, câmera. Gente, a gente, tem Isso, tá. esse kit aqui e aí esse, esse kit aqui que vocês estão vendo na minha mão, já tem todas as peças cortadas, sim, certo, Luiz? Sim. Falta que cola e tecido. tecido. É, só não tem o tecido. Certo? Tem e a ferragem também. Tem ferragem, que peça que ela faz. Aqui nesse armário que tá atrás tá aqui da no gente, cenário. é aquele de bolinhas. Então, isso daqui é um tipo um revisteiro, né, Luiz? É, eu chamo de arquivo, mas é um revisteiro. É um revisteiro, dá para você colocar uma série de coisas e ajudar a organizar aí a tua casa. O que a gente tem também, um outro kit aqui, qual que é esse, Lu? Esse é a, é casinha. a casinha. É uma bolsinha, é, que ó, é uma casinha. Então, aqui também, na minha mão, tem um hum. outro kit. Esse kit aqui também tem as ferragens, tem até aqui a, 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 a alça de couro. E é dessa casinha que tá ali no nicho do meio, junto com o Playmobil. E mostra, Nil, aquele Playmobil, porque ele é mó da hora. Ó a casinha, que graça. Abrindo, vira uma maletinha, certo, Luiz? Abre o telhado dela e ela é uma maletinha. Vocês estão vendo que tem alça, alça de couro tá aqui. Às vezes é difícil de encontrar. Então, quem assinar Posso? o ano, a anuidade, no nome do Luiz... Vai, vai ganhar um kit certo e isso. a flor você acha? isso daqui é um molde para fazer as flores e tamo, que tá temos aqui no também cenário. ó tudo isso aqui não vai ganhar tudo pessoal porque a gente fala que vai ganhar tudo o pessoal acha que vai ganhar uns três vai escolher um desses tá o que que é isso isso aqui são moldes de acetato para fazer as flores de papel tá tem molde aqui para fazer pétala de tudo quanto é tamanho Certo? Uhum. Lá? Tanto a pétala que é estilizada, quanto a pétala mais, é, mais simples aqui, com elas e com esse Nada. molde aqui que o Luiz fez tudo tá. isso, que Não, tá é aí atrás jeito. que vocês estão vendo. Deixa eu mostrar uma coisinha aqui. Eu descobri agora que alguém já tentou colar essa parte que estava solta assim. e tentou colar com aquela cola de, de contato. contato. O que acontece? Não, não, só tá mais difícil de tirar a bailarina, ah, porque, entendi. tudo bem, não resolveu o móvel, tá. mas colou a bailarina, a bailarina no papelão, bailarina. tá? Por isso Nossa, que eu... Nossa, eu não tô... sabia. É. Que interessante, <laughs> a gente já sabe o modo de estabilizar a bailarina. Por isso que, papelão. assim, gente, na cartonagem eu falo, eu falo sempre que é melhor fazer novamente do que tentar arrumar, Entendeu? Tem uma Entendeu? tal de Geraldina aqui, vem A GG! Ai, ah, eu tenho que mandar um beijo pra G. A Ai, G. eu também quero mandar, Gê. Eu tô com saudade de você, tá? A Gê é que trabalha comigo, viu, Nunca gente? Nunca mais fui lá pra gente falar bobagem. Que é o que ela mais gosta. Eu adoro também. Um beijo, Gê, eu te amo. Aí ela tá dizendo que ela quer beijinhos, ó. Muito pra vocês, Gê. A Franciele Oliveira. Ó, pronto, aqui ó, já tirei, Diz tá? Diz que é um artesanato. Só uma coisa, Vai. o que que eu posso fazer com isso aqui? Apesar de estar furado, eu posso lavar e aproveitar o, o tecido, tecido. Tá bom pra outra coisa. Tá legal? Verdade. Mas vamos lá. Vamos voltar aqui. A então. Pamela Masson está perguntando como ela faz para comprar a régua de flores. Olha só, se você fizer a sua assinatura anual hoje, você tá levando 1.600 e algum pouquinho de aulas e ainda você vai ganhar a, a, é esse molde de flores aqui, lá dentro, junto com as 1.600 e tantas aulas que você tá levando durante um ano. Você vai ter a aula para fazer uhum. essa flor de papel e mais um montão de outras coisas. E já tem a aula lá em cima. E, e como é que faz isso? Né, Pamela, você vai mandar um e-mail para esse e-mail que está aparecendo aqui embaixo, que é o contato do canal do artesanato. Contato arroba .com .br, tá? E aí você vai dizer que você estava assistindo a aula do Luiz, que você quer fazer a assinatura anual e ganhar o molde das flores. Legal? E aí gente, você vai receber ele na sua casa. E a gente tem é, essas aulas ensinando a fazer aqui. Ai, Heloísa Oliva disse assim, Luiz, casa comigo! Não! <laughs> Elô, deixa eu te falar. Não, Elo. Não, ele não casa com você. Olha, gente, olha, aqui o ideal, eu esqueci um agulhão pra gente furar uma sovela, mas ó. O que, que eu tô fazendo? Ó, eu tô fazendo um pequeno furo, tá vendo? Com a ponta do estilete. E olha, funciona então. E vai funcionar. É bacana isso, porque às vezes você não tem o tal do agulhão, você não tem a tal da sovela. E aí você consegue fazer aí esse furo, então, sendo delicado, né, Luiz? Ah, é, porque tá vendo? Ó, só pra passar. A marcação. Mesmo. Porque se você força muito, a vai, lâmina do vai, estilete vai. é reta, ela vai fazer então vai, um. Tá? Ai, peraí. Esse não foi. É Edla? Será que é Edla? A Edla. É uma Edla. minha também. Um beijo, Edla. Ela disse o G... Gê... O Gê, você tá vendo? <laughs> Ela tá <laughs> conversando com a <laughs> Ah, que bacana. Gente, se vocês tiverem dúvidas, perguntas, por favor, façam, tá? Então, ó, agora o que a gente tá fazendo, o Luiz, tá fazendo os furinhos, que uhum. são quatro furinhos, aí... Será que a gente consegue mostrar o porquê dos quatro furinhos ali? Eu vou mostrar. Ó, o, aqui, ó. O, o pé aqui, aqui, Tem ó. quatro furinhos. E aí, o Luiz está fazendo a, a marcação, então, os furinhos, para encaixar as bailarinas nesses quatro Isso. buraquinhos aqui, estabilizar o pé. Como a gente vai estabilizar quatro pés, vão ser feitos 16 furinhos e vão precisar. Tá certo, né? Não é. sei mais. 16 bailarinas, certo, <laughs> gente? E aí, Luiz, tem, não hum. pode ser aquela bailarina pequenininha não, porque, não, não pode porque o buraquinho é grande Então tá. eu tô colocando uma bem grande pra ficar mais firme Martelo, pior Martelo que, que tem. tem em algum lugar mas Você lembra daquele cor de rosinha? Ah, okay. rosinha Ah, desculpa, <risos> amor <risos> É, não, eu tenho que falar Ele Não tá Não, vou falar Vou falar ele tá aqui, chegou, xingando um martelinho rosa. Ele chegou bebendo uma garrafinha d'água, gente? Esse mesmo. Olha lá, ó, esse mesmo. Olha lá. Olha que amor, Luiz. Eu tenho. Então, então. Ó, chegou bebendo uma garrafa d'água cor de rosa e tá olha, aqui achando gente, ruim aqui, que o martelo aí, é Letícia, rosa. Peraí, ó. E aí? Então é o seguinte, olha, eu não coloquei todos ao mesmo tempo, porque eu vou ter que. Ó, deixa eu ficar aqui, ó. Olha. Eu então a lâmina do estilete nessa a lâmina, hora ajuda, é ela, amiga. Tá vendo? Ó. Olha, eu vou abrir. Tentar abrir isso daí com a mão, você. É, eu Vixe. fico com a mão toda machucada, mas ó. E aí eu vou virar e ó. Porrada. Ó, tá vendo? Para ficar bem firme. Olha só como já vai ficar. Termina de abrir a balaninha embaixo, né? Uhum. Ó. Menino, não quis velho, o que Não precisou do agulhão, Luiz. Você super deu um jeito. Eu não entendo. O que que acontece? Eu, eu, é para devagar? Pois é, não daqui é. a pouco ela mostra uma plaquinha que tá acabando o tempo. Não, mas eu não hoje entendo. a gente vai ignorar a plaquinha do tempo. Já, eu já avisei isso, já, avisei, já contei até pra Ana Paula. Eu falei, Ana Paula, hoje eu vou estourar o tempo. Não, é só não vira rápido, porque ah, senão tá. chico, chicota lá. lá... <laughs> Essa é a bruxa. Essa é a bruxa, gente. Ó, gente, aqui, ó. É que assim, como ele é grande, deixa eu. E assim, sabe? Eu já tenho que usar óculos de perto, sabe, Letícia? E aí, cara, você que também tem que usar, não tem problema não. Todo mundo vai ter, ó, que, tá? A idade chega para todo mundo, Luiz? Ó, aqui, ó. Porrado. Tá bom? Então agora eu vou colocar todos. E aí eu tá vou bom? ler aqui. Isso, o, aí a gente vai conversando. O, o, e, vamos, e vamos falando, então. Ah, Epifânia! Oi, Epifânia. Até já já, Epifânia. É... Gente. Eu vou aqui esmiuçar ah. o, o trabalho dele e vocês se tiverem alguma dúvida, vocês vão perguntando, tá? E aí eu quero falar, quero falar que o Luiz tem um ateliê. Ah, vamos é, falar? Novinho, vamos. vamos novinho. Assim. Eu já fui lá, assim, tem uma grade de cursos incríveis, cursos presenciais para você fazer é, ter uma experiência aí é, diferente. Eu fiz um, um curso de estamparia. Que foi uma delícia. Foi uma tarde lá no ateliê. E aí, eu saí de lá com meu avental, que eu mesma estampei. Uma coisa de louco, muito legal. E aí, o que eu gosto mais de falar do ateliê de Luiz é que ele é do lado do metrô. Do lado é. do metrô. Então, assim, é o metrô Fradique Continho. O Nil não, não me espera molhar o bico. Nil, é do lado do metrô Fradique Continho. Tá? Então, assim, <laughs> gente, eu fiz um vídeo, eu tive, eu tive essa coragem. Eu saí do metrô, tava indo, eu falei, eu vou ligar minha câmera e eu vou fazer um vídeo daqui até o ateliê do Luiz pra mostrar o que tempo que leva é, para você chegar até lá. O vídeo é teu quanto, Luiz? Dois, dois e minutos. 15. 2 minutos e 15 segundos. Gente, você é leva. É muito pertinho. É muito pertinho. Você leva dois minutos e 15 segundos para chegar no... Tá. No ateliê do Luiz, de, dali do metrô, gente. Então, assim, é incrível, tá? Fora que ali é uma região, né, Luiz? Vamos falar ah, da é uma região. Delícia, ali é, uma é Pinheiros, delícia. gente. É uma região que você desce ali do ateliê dele, vai tomar uma ali no bar, a galera jovem. Se você não é disso, você dá uma volta nas lojinhas que tem ali que você vai morrer. Quem gosta do artesanato. Vai ter que passar por uma loja incrível é, pra chegar. É, porque o ateliê é em cima É em cima, e mas embaixo, sobre a loja. É tá? uma loja super bacana, é uma... só de artesanato brasileiro. Só de artesanato brasileiro. Toda vez que eu, eu conheci essa loja, eu conheci a filial dessa loja, e eu sempre dizia pro Luiz: essa loja é incrível. Se você. Se a sua loja eu tenho que passar dentro dessa loja para ir no seu ateliê, me dei mal. E aí, realmente, toda vez que eu passo, eu prometo que eu vou voltar, eu acabo não voltando. Mas, gente, é coisa de babá que tem lá, tá? Coisas, São coisas maravilhosas. E então, também sim. tem restaurantes incríveis. Não é, Luiz? Tem mesmo. Dá para você engatar direto da aula, você já fica por ali, nos barzinhos. É, eu tô e esperando, tal. hein? Não, nós vamos, fica tranquilo. <laughs> A gente... gente jantou num mexicano delicioso <laughs> peraí, peraí. uma vez ali, porque ali é uma região tradicional de balada de do baixa. fervo paulistano, entendeu? Então, assim, é bem legal. Olha, a Epifânia disse assim <laughs> que a Bruna não está normal e que o Luiz está arrasando. eu também acho. <risos> <risos> Obrigado. Olha, gente. Ah, pronto. Franciele, que já faz curso de artesanato há três anos. Você precisa conhecer o canal, então. Se você ainda não conhece, Franciele, entra lá. www.canaldortesanato.com.br e você vai descobrir as maravilhas que tem lá dentro. Tá? Esse espaço que a gente está ocupando aqui hoje na sua timeline é um espaço que a gente tem uma vez por semana para bater papo com algum dos nossos professores, tá? A gente bate papo, a gente faz alguma peça, né? Tira algumas dúvidas, uhum. lê recadinhos, é um momento de interação ao vivo que a gente tem aqui, tá? Por enquanto, tudo isso é aberto para todo mundo ver. Mas disse assim a Ana, gente. Que logo logo essa mamata acaba, entendeu? Jura? Que logo logo isso é papo só de assinante. E eu acho isso muito legal, né? Porque é um conteúdo sensacional e que a gente vai continuar entregando. Mas por enquanto está todo mundo vendo. Daqui a pouco só quem for assinante. Certo? Eu já estou no último pé aqui, Letícia. Meu Deus, de vez em quando entra assim. Laís Oliver chegando agora e o que, o que está sendo feito? Laís, o que a gente prometeu hoje que a gente vai fazer é consertar o pé de um móvel de cartonagem. Gente, não é um móvel de madeira que não. você tem na sua casa, tá? O que a gente está fazendo aqui é trocando a base de um móvel de cartonagem, tá? Eu quero saber fazer o um móvel de cartonagem. O que, que você tem que fazer? Livro do Luiz Mas. É, é a peça da capa. Lá uhum. tem todas as medidas, lá tem todo o passo a passo. Pra você fazer o móvel. O móvel ficou aqui. A gente usou ele durante muito tempo pra decoração do estúdio. A gente usou as outras produções. Usou usárias, e abusou. Abusou mesmo, tá? E aí, puxa pra cá, puxa pra lá. É, arrastamos o móvel, tá? Isso realmente, nota zero pra gente. E aí, a perna descolou. Ela entortou. O móvel já não Ó. ficava mais reto. E a gente... Ui! <laughs> tá com a perna no lugar. Vamos Luiz, colar? isso pode ser base, então... Para várias coisas, né? Sim, eu vou fazer agora no ateliê em março ou abril um criado mudo. Todo Nossa, em cartonagem, que entendeu? A gente vai entrar numa fase de fazer pequenos móveis, porque não dá para fazer, fazer nada muito, muito grande, grande. Mas né? é interessante. Mas é isso, a base é isso, tá vendo? E aí, aqui, agora, bom, ele vai mostrar, né? Eu vou parar de falar aqui, ó. <laughs> Mostra pra ele. Você consegue? Eu não consigo. <laughs> não dá, eu, eu, eu morro. Bom. Eu vou pegar Vera o móvel Silvia. novamente, tá, gente? Vera ah. Silvia Missorelli. Você conhece? Olha só. Leoncini. Uf. Vamos lá. Ó, a Vera disse que não podia perder de, de te ver. Vera Silvia. Oi, Vera. Olha lá. Márcia Lima. Meninas, o seguinte, o que, que eu vou fazer agora? Agora sim. Rapidinho a gente vai fazer. Eu vou passar cola aqui, cola branca. Branca a, mesmo, Luiz? Cola branca, cola branca. E aí, olha, o que, que eu vou fazer? Só vou colocar. Gente, ficou linda a mulher E ficou perfeito ficou, esse, ficou, ficou, ficou. Esse, esse verde. Deixa eu pôr ele assim. Ó, vamos lá. Vou colocar bastante Sem cola, dor. tá, gente, ó. estabilizar depois, Luiz. Como assim? Vamos de fita crepe. Você põe algum peso? Não, só fita crepe. E assim, e, e eu já vou virar o móvel com o pé para baixo. O próprio peso do, do do móvel vai ajudar isso, vai ajudar na colagem, ó. Ó, vamos lá. E eu tô achando que tem que pôr mais cola mais aqui. Mais cola embaixo. no tecido. É. Mas agora é a hora também, né, Luiz, de é, fazer ó, essa parte. Ó, ó. É. vendo? Achando que foi pouca cola, eu vou colocar mais cola ainda. Gente, o cenário ficou lindo com essas peças do Luiz atrás, né? A gente mostrou o Playmobil, Nil? Eu também acho que não. Ô, oh, oh, Vivi, vamos ver se a gente consegue mostrar o Playmobil, porque aquela é uma, peça, é uma das peças acho que mais diferentes que eu já vi do Luiz nesses últimos seis anos. É muito, muito, muito diferente. Tem o gato também. Ah, o Vivi não quer que mostre agora. E aí, como quem manda lá é ele, que tá apertando os botões. Ah, entendi. Só é, e aí, entendeu? Ah, é? Não, tá só passando cola, até dava, vai. Tá tudo bem. Prontinho, ó. Opa. Ó, certinho, tá vendo? Tá vendo? Ó, o que que eu vou fazer, gente? Vou colocar bastante fita, fita crepe, crepe. E assim, olha, eu vou fazer aqui, olha. Fazendo uma pressão, tá vendo? Ó, Tem que puxar, né? Dá, uma, é, dá ó, aquela ó, puxadinha ó, lá. E assim, ó, tá vendo? Vou fazer isso em, em toda, toda a volta, volta. tá? Ó. Tá. Eu vou fazer o seguinte, olha. Eu vou colocar alguns em toda a volta, só pra já segurar ele, pra ele não... No movimental. Aí, vê onde é importante colocar. Não tem importância tentar. Opa. É, por que, que eu tô correndo? Ela nem mostrou mais o papel. Não, Mas a gente hoje não vai dar ligança pra Bruna. <laughs> não é, Bruna? Ó, e aqui também, viu, gente? Ó, vou, colo vou colocando aqui, ó. ó. A Laís disse que nosso cenário é lindo. Mas eu também gostei, viu? Eu também gostei. Mas essas peças, né, gato? Tem um gatinho ali na, na, na parte de trás que é maravilhoso. Aí. Olha esse gatinho, gente. Quem é a louca do gato aí? Minha filhada é a louca do gato. Se ela vê esse móvel, porque ele tem lugar para você. Então, você tá vendo essa parte laranja? Dá, é, dá para você colocar coisa. Essa parte do lado das orelhas dá para colocar coisa. E tem três gavetas. Achei demais. Olha, gente, acho que tá bom. Ó, tá e lindo. agora, ó, vou virar ele Você aqui Você já vai mesmo. pôr de pé, Luiz? Pronto aí, ó. Meu Deus do céu. Dois, três e já. Cansa? <laughs> ah, ué. É. Ó, tá pronto. Ó. E aí, quanto tempo pra secar, Luiz, pra eu tirar a fita, pra eu falar, posso usar? Não, gente, olha, o que que eu vou fazer depois? Eu já vou colocar as gavetas tá. e tira a fita hoje, eu vou tirar hoje à noite e já vou usar. Eu vou levar ele pro ateliê. Ai, que dó! <laughs> Serviu tanto durante tanto tempo. Pois é, ó, mas aqui parece até que ele tá meio para dentro, mas, mas é por causa É importante. Do e também na hora que você coloca. Na a hora pra... que coloca as gavetas, aí vai dar um peso. Um e isso vai sustentando ele mais uhum. também. Tá bom? Tá. Mas olha, muito obrigada pelo. Beleza? Esse móvel. Ih, não, peraí, ó. Tá Olá, vendo? Tá, tá vendo? faltando tá vendo? uma fitinha aqui, Põe ó. Fita. Aqui, ó. ó. Eu vi ali, ó. Olha, na mesmo. É importante, na verdade, colocar a fita perto aqui dos pés. ó. Que depois né? que essa é. cola seca, Luiz, por exemplo, se ali tivesse ficado aberto, tá? Ah. Se você tivesse esquecido mesmo, depois tem um jeito de você colocar a cola sim, só ali? Sim, aí a tem. gente. Dá, como ele ia ficar meio aberto, daria para levantar um pouquinho e colocar a cola. Colocar a cola e abaixar de novo, né? né? Prontinho. Oh. Olha, a promessa número um, que era a promessa. Aí ah, eu acho que agora <laughs> nós vamos fazer. Então, o nosso móvel tá pronto. Posso colocar ele aqui? Pode. Onde que a gente põe? põe. ele aqui atrás, dá ali no, em cima do, desse negocinho de madeira. Eu vou dele. pôr ele aqui, ó. Pode ser aqui? Pode. Ó. Pode. Ficou bonito. Tá. Melissa! Tava sentindo só falta, né, Melissa? Luiz, depois que você usa o pincel. Com o que eu limpo, limpo ele para não estragar? Só com água? Água? Nunca trabalhei com cartonagem, mas estou achando super legal e parece ser fácil. Então, olha, para lavar pincel é, é, é fácil. Eu deixo de molho e Sim. depois. Só na água. Tá. Mas olha, a gente tem, tem no mercado um. Parece um pentezinho cheio de garrinhas. É, ah, eu nunca vi. Que é, é ótimo que aí você passa o pincel. Você passa e o E ele pincel é próprio para isso? Próprio para limpar ah, o pincel. Porque que o que que acontece? Você lava, vai, vai, vai sobrando cola aqui no fundo na do virola, pincel. Na A famosa virola. É a virola que chama virola. isso? Virola. Oh, não sabia não. Virola. E aí o pentezinho, você faz assim nele, olha, ele Esfreia. vai tirar a cola Até ali do fundo. Da... Ah, que interessante. Aí limpa ruim. muito mais. Mas assim, é só com água, tá bom? E aí assim, é bom também não deixar secar, né? Não, deixa na água. Terminou mas, olha, de usar? Não, mas gente, olha, deixa eu falar uma coisa. Mesmo que secou, Pode ter secado o pincel. Põe deixa na de água, molho. deixa de molho. Esquece ele lá. Esquece um pouquinho, depois vai lá e, e limpa. Dá para fazer sim. isso sim. Certo. Tá bom? Vamos Débora fazer. Débora nós... Neves, um beijo para você. Juliana Marçal. Luiz, hum. eu fiz uma mini prateleira como essa. Olha. Mas é pra quarto de criança. O que você me indica para impermeabilização? <laughs> Lascou. <laughs> Lascou, porque eu tenho uma teoria. Não é uma teoria. Eu sou o seguinte. Eu não sou a favor de impermeabilizar nada. Porque estragou, Luis? a gente faz outro. Não, deixa eu falar sério. Agora. É o seguinte. É, Desculpa, não resisti. Tem gente que passa termolina, tem gente que passa cola. Eu não acho interessante. O que eu acho mais interessante existe um spray que é um, um verniz. Pode ser tá. um verniz em spray. Tá, Você pode vi, passar ele. Eu acho que assim ele não interfere na textura do tecido nem na cor. Eu acho que é o melhor, tá? Apesar de que eu não uso nada, porque assim também, Letícia, viu? Você te, tem um móvel desse. Ele se sujou, vai com um paninho seco e tira, entendeu? Ó, eu, eu tenho uma dica. Eu tenho um gaveteiro que o Luiz me deu e ele fica Ficava em cima da minha mesa de produção. Ah. Não adianta, ele limpo era, né, Sim, Luiz? Sabe o que, que eu faço? Eu venho com a fita adesiva. Também, passo, também. calco bem, a hora que você tira, o tecido tá limpo, gente. É, sem brincadeira. É. Tu, cuidado com a fita que você usa pra não ser aquela fita que a hora que você puxar, ela largou a cola lá dentro, tá? É, não pode, lá em cima do tecido. Pode. Então faz. É, vem com a fita adesiva, você vai ver que você esfrega ela assim com a unha. Não, não calca tanto, mas você espera agora que você puxa a fita adesiva, vem a poeira, vem a sujeira e o seu tecido parece novo de novo. A, a minha, Eu tenho uma irmã que ela vende umas caixinhas pra mim. Você sabe como que ela limpa? Com um paninho com álcool também. Paninho com álcool? É, ah, que legal. Pra limpar, mas, mas peraí, que não foi isso que a menina perguntou. Ela perguntou de impermeabilidade. Isso, né, vai, notícia. a gente já viajou. <laughs> a gente a já voltou. <laughs> mas eu acho que um verniz em spray é a melhor coisa. Melhor coisa. Tá bom? Eu já vi gente, Luiz, usar o papel contact. Hum. Pra fazer. É, então, eu sei que. Tirou a minha careta do ar. É. Né? Ainda bem. Não, mas é, dá uma sustentação diferente pra peça quando você coloca o contact, não dá? Eu, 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 tipo, eu não me sentiria segura de fazer um móvel como esse usando o contact, entendeu? Porque eu tenho a impressão que na hora de juntar a peça com peça, não, o contact não, vai gente, atrapalhar. Não, não, não. Não, viu? Não. O Pro falou. O Pro falou. Eu, eu, não, eu, eu, o disse que não. Não, eu tá acho não. desnecessário. Tá. Tá. Eu acho desnecessário. E, assim, gente, olha, isso não é madeira, isso é papelão. Ele tem um tempo de vida útil menor do que o de madeira. Entendeu? Então, assim, é, desapego. E né? outra coisa, você sabe fazer? Tem faz sempre um outro. tecido novo diferente, claro, faz, outro. Claro. faz outro. Faz outro, concordo, concordo. Né? Bom, a dica, então, do, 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 do <laughs> nicho impermeabilizado aí, você já ouviu e. Assim, a, a, a dica do verniz em spray, eu acho ela bem bacana, porque existe eu acho, eu um gosto. verniz que é fosco, tá? Ele é fosco, Todo verniz brilhante isso. que você jogar, se você vier com aquele verniz de jogar com pincel, você vai alterar completamente a característica do tecido uhum. que você está trabalhando. Né? Então esse verniz fosco, spray ainda, você não vai precisar da pincelada. É, Pode bem, ser que você tenha um acabamento melhor. mais interessante. O acabamento é muito mais bonito. Mas tem que falar que o spray, se você não tiver prática, se você não tomar cuidado, ainda mais o fosco. Você acaba fazendo um. dando uma carga muito grande num ponto. Ele brilha naquele ponto, ele craquela. Então, cuidado com o spray também, tá? É, não, mas assim, segue as instruções de, de cada spray oh, também. Ô, bruxa, a cola quente minha, ah, que eu vou tá ligar aqui, aqui. Ó. tá aí? Tá aqui, ó. Peraí, ó. Você tem que ligar não as discretamente, duas. Discretamente, tá? ninguém tá vendo, tô pescando aqui ó, a Ó, Agora a gente vai fazer a flor. Aqui. Tem que ligar as duas aqui, é, É, é uma pra mim uma pra você. Ah, Será que, que precisa isso? de duas? Vamos, hum. vamos fazer. Ai, vamos. Daí, cadê o A gente Pode pôr isso aqui? Pode esse super. Eu tenho que dar crédito. Esse aqui é um suporte de cola quente, gente. Achei muito legal. Que olha. é uma gambiarra do Ed. Eu tenho que mandar lembranças para ele. ele. Trabalhou aqui com a gente e ele fez esse. Olha que ideia legal, gente. Ele foi lá, ele pegou a madeira. Achei bem ó, legal também. E ainda ele fez com acabamento. Cara caprichoso, ó. Aqui ele veio e me pediu feltro adesivado. Isso aqui ele me pediu tinta. E aí, cara, dá até briga esse suporte de cola quente aqui. Por quê? Quando você deixa, ainda mais essa que não tem aquele pezinho de metal, o bico dela esquenta pra valer e você pode estragar as coisas. Se você uhum. deixar em cima da base, derrete. Então, É que a gente tá fazendo aqui agora. <laughs> Tira aí. <laughs> Pega aqui, bruxa. Não, daqui, ó. Tá? tá aqui, tá aqui, tá aqui. Eu tô com medo de colocar esse puxão e. e... tudo perder. Gente, é o seguinte. Vamos lá, senão daqui a pouco ela mostra ah, o papel e eu vou ficar papando. Eu não tô nem ligando hoje, eu ah, já te falei. Opa. Já te falei. Vamos que nós vamos fazer. Então, eu vou beber uma água. Ó. Oh, ah, bebe, bebe, bebe. Fica uma cachaça, brincadeira. Ó. Oh, o que a gente tem aqui, então? Vamos contar, né, Luiz? Ah, é, me empresta aqui, me olha. É o seguinte, gente, aqui nesse moldezinho... Como que fez isso daí? Como é que é melhor mostrar aqui? Aqui, não é? Olha. Essa pétala dessa flor pequena é só essa menorzinha que a gente vai usar, essa do meio. Tá bom? Tá legal? Então, é o seguinte: vamos lá. Peraí, Ai, deixa eu... o tá falando aqui, mas a gente conversa com ele. A sua Letícia, eu vou cortar, a gente vai cortar uma basezinha. Então, aqui a gente vai fazer assim, Letícia, hum. a gente começa com o com o vermelho por fora. Desculpa. Aí, então tá eu tô dando aula para ela, Não, né? mas é, tá certo. <laughs> Olha, eu vou começar com o vermelho por fora, aí eu vou pôr uma camada desse amarelo e mais vou fazer escuro. o, como é que chama esse negócio? Ao ah, miolo. Miolo. <laughs> não é miolo, mas eu não sei o nome. Da flor a gente faz com o mais clarinho, tá bom? tá legal e aí Letícia você vai fazer essa essa vai ser da Ana né a da Ana, Ana que é vermelha Ana, ela quer e vermelha. a outra vai ser rosa ó tá, tons tá de rosa tá bom ó. tá eu tô toda rosa no carnaval mesmo vamos é. lá é. então vamos lá ó eu vou fazer o seguinte eu vou cortar uma bolinha para você para que a base então ó o papel que a gente tá usando aqui é um papel colorido uma gramatura mais ou menos 120 aqui, Luiz? Não, 180. 180. 180 gramas. A gente não pode falar o nome do papel, né? Não, ó. Então, tá assim, é um papel colorido de uma gramatura mais alta, é um 180. Então, assim, é. eu posso fazer com papel sulfite, Luiz? Não, o sulfite é muito fino. Posso, posso fazer... fazer com papel de presente? Não. Posso fazer com cartolina. Não. Cartolina. É? Então, assim, precisa ser um papel um pouquinho Nossa mais grosso. Só. O que, que eu fiz tá? com o cabelo aqui? É, eu sabia. Gente. Ele tá nesse topete, que é uma loucura. <laughs> Ó, é, dá pra fazer com papel de scrap? Dá! Vai dá. ficar mara. Lindo, Estampado, fica super bonito. E se a gente empastar tecido? Também, né, Luiz? Eu já fiz, eu fiz uma de chita uma Nossa. vez. Só que eu fiz de grandona. E, e você empastou no quê? No, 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 no papel. No papel no de gramatura papel, alta de 180 também. gramas. Então, é. gente, o que, que é empastar tecido? É você colar o tecido num papel, tá? Tem aí técnicas para isso, uhum. não é? De qualquer jeito. Mas aí o Luiz usou, então, um papel de gramatura mais alta. Né? usou também 120, 180. E aí você vai ter um papel é, é. de gramatura alta estampado do uhum, jeito que você quiser. Uhum. E com tecido vai ficar lindo. Vamos começar? Vamos. Então, base. Letícia, é, a base está aqui. Você vai pegar primeiro seis pétalas da de fora. Ufa. Três, seis. Sobrou ali. Tá. Quase jogando baralho. Seis, tá. tá. Aí o seguinte, olha, Letícia, eu vou fazer um cortezinho, olha. Presta atenção. Ai, eu tô Ó, eu vou fazer um corte mais ou menos desse tamanho em todas, tá? Então, olha lá, mo vamos mostrar aqui, ó, pra ó, elas ó, ali, ó. Aqui, ó. Mais ou menos um centímetro e meio, dois centímetros, tá? Dois centímetros. É, daqui tem os dois. No meio? No meio. Não precisa encanar. Não, também ficar... assim, gente. Se eu ficar um pouquinho menor ou um pouquinho maior, isso não vai fazer diferença, não, tá? Isso é muito bom da gente dizer, porque. Tá, não tem. Não precisa pegar a régua, medir tudo com dois centímetros. A louca da simetria já fica aqui, ó. Eu preciso dizer aqui que as meninas estão nos recados aqui. A Karen Levy, vamos atender a Karen Levy? Mostrem todos os trabalhos, por favor. Tá tudo lindo. Quero ver mais. Mostra, gente. Mostra que realmente não é qualquer um que, que monta um, um, um cenário desse com essas peças tão maravilhosas. Tem gaveteiro aí. Esse marrom, esses que vocês dois estão, estão vendo, no livro. Esse marrom é um porta-joias, gente, sem precedentes. Você coloca tudo nele. Tem a male... esse, esse móvel de gato, minha nossa senhora. Muito lindo. Decora o quarto da sua, da sua criança. Uhum. Vamos lá, oh. Letícia. Agora é o seguinte, tá vendo essa madeirinha hum. aqui? O que que eu vou fazer, olha? Eu vou pôr aqui a pétala na mão e vou arredondar o papel, olha. Deixa deixa eu mostrar aqui, isso. ó. Fiz isso. Na hora que eu colar aqui, olha, a Ai, minha pétala fica com formato, graciosa. tá vendo? Deu para ver? Deu para mostrar Nil? Eu... aqui, ó. Vou Virar fazer lá de pra novo. Ele. Deixa Virar eu fazer lá... aqui pro Nil. É. Ó. Uhum arredondei o papel. Aí, eu, esse corte é pra quê, olha? Eu vou fazer aqui, olha, o contrário do arredondado. Olha lá como forma a pétala, olha. Tá vendo? Tá ok? Isso mesmo. Certo. Vamos fazer isso em todas? Vamos. Primeiro, vou... Só fazer. arredondar. Depois tá. a gente vai colar todas, né, ó. Ui! <risos> <risos> o que que é? O que que é? Gente, eu não posso errar. Entendeu? Eu já fiz. Ai, não vale. Ele é o pro, né, gente? Ele é o professor. Não vale. Aluna tem a mão pequenininha. A minha mão é bem menor que a dele. E ó, eu percebo que se eu dou jogo aqui <laughs> no dedo, se eu entorto Isso. o dedo, é mais fácil deixar ele reto. Uhum. Além de doer a mão, ela não fica tão curvadinha assim. Quem? Claudia! Tira. Oi, que honra, Claudinha. Que saudade. Um beijo pra você. Não te vi ontem, né? Ó. Pronto? Então, agora, olha. Agora sim, Letícia. Olha, eu vou pôr um pouquinho de cola quente. Ai, a minha tá aqui. Uh, e um aí, pinguinho. eu vou colar aqui, olha. O contra a curva tá pra lá e isso tá. tá ao contrário. Ó, aqui, olha. Aqui. Eu não sei pra onde eu mostro. Aqui? Mostra pro mim. Aqui, aonde? Mim. Ó. Ali. Tá, ó. Tá ok? Eu vou fazer isso em todas as pétalas. Tá, Letícia? Certo, tá. Vamos lá. Você me disse a minha tá bom, se tá certo. Não, é isso. Então, ó, olha só. Aqui uma coisinha. Quer ver? Olha. Se você fecha me... mais, ah, ela, ela fica... vai ficar mais em pezinha. Tá. Mas não tem problema. Não tem? Não tem problema. Porque daí já fiz as duas. Não tem problema. Então, eu vou manter. Tá? É importante manter, manter, então, o que eu já fiz. Que aí, o que, que você faz? Na hora que você for fazer a de dentro fazer essas flores, viu, gente? Por exemplo, esse molde que a gente tem aqui com ele esse papel aqui, com... esse papel que eu tô usando, ele é metalizado. Ele... Ai, não gostei tem que desse, segurar. Desse, desse envergadura ah. aqui, posso melhorar ela, né? Depois, pois, ó, e isso aqui um pouco. Gente, tá um calor. Tá mesmo. O que tá acontecendo? Tá verão, gente? Como é que tá na rua? Nós estamos aqui em São Paulo cozinhando. Tá chovendo? Ai. Eu caio! Eu não acredito! O que, gente? Eu perdi o quê? A gente já falou ontem do áudio do. Tá chovendo! Você já viu as velhinhas? O áudio que tá rolando no WhatsApp do. Tá chovendo ah, aí! Vi, tá chovendo". Vi, vi. E, gente, olha, essa, essa rosa aqui, eu fiz flor dela já, por que ela não quer? Ai, Letícia, só pra você acabar primeiro, hein? Ai, adoro! Ai! Que, ó, vamos falar de cola quente. Você tá vendo? Você viu, vocês viram isso acontecendo. Eu sempre, sempre falo comigo. isso porque eu já me queimei feio, gente. Mas queimei feio mesmo, tá? Cola quente é super perigoso, tá? Porque a, na, na pistola, esse bico aqui fica quente e a cola que sai daqui, ela também sai numa temperatura super alta. E aí, se de repente cai no seu dedo, Nossa. não é um negócio que você faz assim e solta. Então ela fica queimando. Toma cuidado com a cola quente. Aí eu vou ter que fazer assim. Prô, e tá? agora que eu já terminei, você não quis. Eu... <laughs> eu também já terminei. Bom, agora é o seguinte, ó. Eu vou ter que Tô até suando, gente, por Deus. Nossa, tá demais. Aqui é o seguinte, olha, Letícia. Eu vou pegar é esse círculo que a gente fez para essa florzinha aqui, ele tem o quê? Ele tem uns quatro de diâmetro, tá? Eu vou colando. Ajuda, mandando um beijo pra gente, o salgueiro. Oi, um beijo. Pra você. Ó. Eu vou colando elas aqui em volta. Eu tenho que tomar cuidado pra é. gente não fechar a vendo? E a distribuição, tá ó, ó, Luiz? Ó, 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 olha aqui, ó. Você acha que é melhor, então, antes eu dou uma posicionada não e adianta, depois começo não, a colar? Não, não tem jeito. Porque eu teria isso. medo, por exemplo, de colocar elas muito juntas e sobrar um espaço. Então, mas assim, isso você vai você vai fazendo. Ó, tá. colei uma. Então ó. cola na base. E aí, aqui, olha, eu não colo ela em cima, eu vou, eu vou fazendo assim, eu vou de, colocando ela pra trás, tá vendo? Olha tá vendo ó eu pode assim? pôr a cola aqui ó Letícia ó. isso eu só tenho que tomar cuidado Letícia para eu não fechar o círculo tá você já tá fechando ó põe ela aqui ah, tá. ó, ó aqui ó você tá. tem que acompanhar a, o a, círculo você tem que acompanhar essa borda assim tá bom e aí vou encaixando então todas num sentido isso, uma embaixo da outra para dar movimento de pé não tem problema. Cola quente não tem problema não. Na Nossa. mesa, ela sai depois. Que, que outra cola eu posso usar aqui, Luiz? Você não. já fez teste de outra Gente, cola? Gente, não a melhor é a cola quente, porque você viu que é só, ele, ela só encosta. Ela só encosta. Se você usa a cola branca, você vai ter que ficar ali um segurando. tempão segurando. Então, assim, o ideal é fazer com... Então, tem a ver com o tempo de secagem da cola é, também, a, a escolha da cola quente aqui. É, é, ah, estraguei uma pétala aqui, gente. Aqui. Nossa, menino, não é que dá certo? Viu? <risos> <risos> Ó. Ah, não, essa aqui não quer. Ô, gente. Ó lá. Cola... <risos> <risos> Cola. quente é perigoso, cara. Eu tô falando Desculpa Desculpa, rir da desgraça. <laughs> Aí, tá vendo? Olha, ela não quer fechar. <laughs> que eu vou ter que... Ele dá uns gritos aqui. Ah! Não arde isso. Dói, gente, machuca. O problema seu. O problema Ih, seu. Eu não quero nem saber. Eu como. também não. A Bruna tá aqui falando que a gente tem só mais 10 minutos. O problema dela. Ó, gente, olha aqui, olha, tá vendo? Tá pronta a primeira parte que a gente fez. Tá? Agora, Letícia. Eliana Martins tá mandando um beijo pro Pro dela. Beijo. Eliana WG Martins. Esse teacher é top, eu também acho, viu? Agora, meninas, vamos Até lá. Até minha mãe, gente. Beijo, mãe. Agora, Letícia, a gente vai usar só quatro. Da mesma cor? Né? Não, não. Da, da cor do meio. Tá. E aí eu vou fazer a mesma, mesma coisa. Vez. Vou arredondar, vou cortar a pontinha e vou colar, então, tá bom? Lá. Ó, voltamos a fazer, então, a história do arredondar. É, tá vendo? A Letícia tá arredondando e eu tô cortando primeiro. Não tem problema nenhum, tá bom? Ah, é. Sabe que eu nem me dei conta Não, é porque da outra vez a gente fez Corço isso primeiro, primeiro Aí tá vendo aqui Não tem, ó E assim, viu gente, olha Com essa com esse mesmo desenho de pétala Se você enrola ela diferente Se você arredonda de outro jeito Vai ficar outra flor Tá, tá? Eu você tenho que mandar pode... uns beijos aqui, tá pode mandar. Renata, minha flor, um beijo pra você Renata Irã, que honra você assistindo a gente, Irã. A Gabriela Bueno, essas flores são maravilhosas. Ai, ah, então você sabe quem que é. é. A Laís, ela disse assim: Estou trabalhando, bordando e assistindo vocês. Adoro gente que faz <laughs> tudo ao mesmo tempo. Viu, Laís? E eu acho muito legal que o bordado permite isso, né? Você deixa lá ligada a sua programação preferida, né? E, e vai bordar que vai dar tudo certo. Acho ótimo. E aí, a Melissa também disse, a Melissa tá sempre com a gente, a Melissa se aventura bastante pela costura, né, Melissa? Ela e a filha dela de oito anos. que acompanhou a gente. A gente adora. Que legal. E aí ela disse que a cartonagem é realmente. Melissa, a cartonagem é fascinante. Eu confesso que foi uma das. Meu primeiro, um dos meus primeiros contatos com o artesanato, eu preciso contar isso também. Meu primeiro contato com a vitrine do artesanato foi através de fazer, fazer um teste com o kit do Luiz. Então, eu recebi na minha casa DVD. Ah, tá vendo? Recebi DVD, recebi material e, sem nunca ter feito, eu fiz uma maleta e um porta-joias. E é assim, ó, DVD, nem conhecia o Luiz pessoalmente. Foi a primeira vez que eu fiz. E, cara, você imagina que é tecido também, quem gosta de costura, e que te permite fazer objetos, Melissa, é de enlouquecer. Você quer fazer tudo, você quer fazer tudo. E eu fiz bastante aula de cartonagem. Vamos lá? Vamos. Letícia, agora é só colar as quatro pétalas, tá? Porque, assim, se você conseguir colocar mais, tudo bem. Mas quatro é o suficiente aqui. Aqui dentro. Tá bom? Tá. Ó. Aí já. Ó, mais tá. mais distante ou nem precisa? Não, olha só. Porque, ó, ó, a gente já tá com um espaço um pouco menor. Olha, vai dar, vai dar certinho. Tá. Ó. As quatro, ó. Quando a gente está fazendo uma flor grande, maior, a gente vai colocando mais camadas, mais tá. pétalas. Essa aqui é pequenininha, olha. Ó. Tá? Isso. Sou uma aluna boa, Luiz? É. Posso? É, também eu não posso falar o contrário. Vai né? que ele fala o contrário. <laughs> a gente mata, Luiz, agora mesmo. Isso. Agora a gente vai fazer o miolinho. Que lindo. Já é? te... Luiz, se eu Fala. quisesse, por exemplo, usar isso pra ser... É... Ai, gente, fiquei imaginando o aqui. Imagina na festa, você faz a sua festa do Havaí, né? A Bruna fez uma recentemente. Que legal. Imagina isso aqui, você colocar uns salgadinhos aqui dentro. Fica lindo, hein? Lindo! Você coloca, você... Um, de repente, um guardanapinho aqui, gente, isso é um potinho, dá pra... Fazer até com essa ideia, fizer menorzinho. Forminha de doce. A, a minha irmã, Nossa, a Catarina, que, que falou ele no começo, é. ela faz decoração de festa lá em Minas e ela faz muito dessas flores, painel com essas flores coloridas. Que legal! É, é lindo. Então tá. agora eu vou para outra cor, que a gente vai fazer o miolinho, tá? O miolinho agora já é diferente, tá, Letícia? Tá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, umas oito. Vou fazer com umas oito. E aí, eu vou naquele outro. No tom. amarelo, no amarelo mais claro. Ah, tem sobrinha assim mesmo? É. Oito. É, só que o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou diminuir o tamanho dessa pétala, ó. Aqui, ó. Eu vou cortar ela aqui, ó. Quanto ah, mais ou menos? Uns dois centímetros? Uns também, dois, Luiz. é. É, um e meio, eu acho que Isso tá dando. aqui vai cortar? Foi. Ó, aqui? É, tá ótimo. Então, ó, tudo dando uma distância aí de uns dois centímetros e passando a tesoura em todas ah, as Ah, alas... já que é na carnaval? Ah, pode jogar pro alto. Ah, peraí, deixa eu jogar também, peraí. Confetes. Peraí, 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 peraí. Ah, eu sabia, gente. Fazer coisa com o Luiz, ele apronta. Não, peraí que eu também. Tô... Pera! Não, vou jogar pro alto mesmo. Não, eu sei. Mas eu... deixa eu também fazer meus confetes aqui, ó. Ei, carnaval. Pronto, agora tá sequência. <laughs> Vamos, vamos, gente, vamos. agora aqui, ó. Vai que ela já mostrou cinco minutos, ó, ó, ó. Ih, já passou rápido Bruxa, assim. eu sinto muito, bruxa, mas hoje, não! A gente não quer só isso, a gente vai terminar a nossa flor. Não é, gente? Nós vamos terminar? Vamos Então, agora aqui o seguinte, olha. Você viu que ela ficou menorzinha, né? Uhum. E agora o que que eu vou fazer? Eu vou arredondar lateral. ela. Lateral. Na lateral, ao contrário do que eu fiz. Por quê, Letícia? O que que eu vou fazer? Olha, eu vou fazendo isso aqui agora, ó. Ah. E aí eu vou, ó, quer ver? Ó, eu vou pôr aqui uma pontinha e vou fechar essa que vai ser a primeira, vai segurar um pouquinho para fechar, ó. Aí eu venho com outra, ó. Olha só. Epa, peraí que abriu. Tem que segurar um pouquinho. Aí o que que eu faço, Letícia? Olha, eu vou colocando assim, olha, assim, ó. Ah, entendi. E aí eu vou fazendo essa parte de dentro, ó, quer ver aqui, ó. Eu ponho uma pontinha aqui e outra aqui. Só a primeira que eu deixo ela bem fechadinha. Agora aqui, olha, olha, eu só seguro aqui, ó. Hum, muito bom. Tá? E aí ela já vai fazendo o miolinho. E aqui agora eu venho. Peraí, deixa eu segurar um pouco mais. Tem que, tem que segurar um pouquinho para então, cola fazer secamento aqui o, E o aqui, ilício. olha, eu já vou fazendo assim, olha, Letícia, eu vou intercalando, ó. Vou. Eu vou intercalando aqui para ela ficando. Bem, põe um pouquinho a cola, tá, Letícia, para secar mais rápido. Então aqui tá bom assim para o meu isso, tá ótimo. Qualquer coisa, deve, sabe, tá vendo que a minha abriu? Ó, a minha abriu, tá vendo? Ó, a tá. do meio. O que, que eu vou fazer depois? Eu pego uma bem fechadinha e, e coloca lá. Tá bom? Tá. Aí agora eu vou assim, certo? Isso, ó, assim, isso. Passo cola põe pouquinho cola, prontas, tá? Ó, aqui, olha, olha só agora eu vou vir aqui ó eu vou ó. onde que eu mostro aqui olha tá vendo agora eu coloquei aqui aí a próxima eu coloco aqui tá vendo Entendi. Letícia vai abrindo vai fazendo tá. cada hora você coloca numa numa direção eu acho que eu fiz muito fechadinho no não começo, tem problema depois a gente abre qualquer coisa tá. a gente coloca mais pétala entendeu ai queimei meu dedo <laughs> Olha, e o dedo do grudo. negócio. Olha que legal como socorro. tá ficando. Ó, ó, olha só na hora que põe aqui, olha. Sim. sim é, você tá tem que deixar, deixar ab é. deixa abrir mais, Letícia. Tá. É que como o comecinho ficou mais apertadinho, ó, aí agora. Faz assim, quer ver? Ó, olha só. Você faz, faz ela aberta assim, ó. Tá. Assim, ó. Tá vendo? Tá. Viu? Sim. Uhum. Que aí a gente vai deixando ela mais abertinha para preencher. Esse miolo aqui, essa parte de dentro da, da nossa flor. Gente, realmente, a cola quente, Opa. a velocidade com que ela cola faz diferença faz nessa diferença. hora, senão você ia perder Porque... a vida toda. Não, e outra coisa também, para a gente conseguir esse formato que eu estou fazendo aqui, olha, Letícia, aberto, com a cola branca não dá. Tá. A, cola, a cola quente, na hora que ela seca, ela cria um volume. Né? Isso é, é bem importante. Ó, eu tô aqui apanhando um pouco, tenho que confessar. Já vou deixar tudo. Eu vou, eu vou te ajudar. Aí. Curva aqui que é melhor, né? Mas, daqui a pouco você pega, você dá um jeitinho nela aí. Ó, tem um e cola nas duas pontinhas. Não, pontinhas. E, e o legal, a gente falou o que, que a gente vai fazer com essa flor? Não! Ah, é, não. Ó, <laughs> oh, eu trouxe aqui. É pro carnaval. Ah, não, a gente falou. Não, eu falei que ia pôr na cabeça, mas não co não como. Ah, a gente tá. trouxe é, umas tiarinhas. E aí, cara, sabe que tiarinha é um negócio que de repente você tem uma velha lá na sua casa, que nem eu trouxe? Sim, sim. Eu não, trouxe uma aqui. E isso é muito usado em decoração de festa, de casamento, entendeu? Mas tá vendo? Você pode fazer outras coisas, uhum, né, Letícia? Uhum. Ó, eu trouxe até uma aqui que tem tecido, que é uma, uma tiarinha mais antiga minha, oh. ó. E que, de repente, a gente vai colocar uma flor aqui e vai fazer toda a diferença, né? Ai. O Pro, aconteceu um problema aqui, eu já conto pra vocês o problema e o Pro vai me ajudar, me ajudar a consertar, né, Pro? Eu não. Ai, ai, ai. Que horror, Pro. Ó, quer ver o que, que eu vou fazer? Ai. Nossa, essa cola quente. Eu, vou eu pôr... tô falando, cola quente assassina, gente. Tem que tomar cuidado. Sim. Quanto mais o... o negócio vai ficando quente. Olha aqui o que eu vou fazer assim, na minha. Tá vendo eu que eu fazer. achei grande aqui o miolo? que Eu fiz um bem apertadinho e vou colar aqui no meio. ó. Olha só a diferença. Tá ok? Aí, para fazer isso, o que que eu faço? Eu ponho um pouquinho de cola quente aqui em volta. Ó, só encaixo ali e pronto, ó. Tá vendo? E outra coisa também, viu, Letícia? Por Sim. exemplo, isso aqui poderia ser a flor toda. Sim. Você poderia ir só aumentando, aumentando, aí, aí teria que aumentar o tamanho das pétalas. Mas, ó. Ah, ficou legal. Ficou mais ficou fechadinha aqui le... a ficou sua, Ficou mais sua, fechado. Né? E, ó, o Deixa miolo eu... tá solto, pro como eu resolvo? Só ah, puxar ele e tacar a cola Só Põe cola e põe lá dentro. Não, mas ficou bonito, Letícia. Ó, vou mostrar. Então, a, a do Lu, olá, olha lá. Como, como ficou, ficou do lado. mais aberta, A olha. minha ficou mais fechadinha, a do Lu ficou mais aberta. Mas, assim, normal, viu, gente? Não é é assim, é a, medida, é a medida que você vai fazendo, você vai pegando mais o jeitinho, uhum, né, Letícia? Uhum. Agora, uhum. só que o seguinte, o uhum. que, que eu vou fazer aqui? Tá vendo que ela tá umas pontas aqui, olha? Ó, aqui eu vou cortar um pouco, ó. Pra deixar reto. Pra deixar um pouquinho mais reto, ó. Pra na hora que colar ali ficar melhor. Isso, a sua tá até que tá igualzinha ali. Aí aqui, gente, olha, eu vou pôr bastante cola, ó. Sem miséria. É, ó, tá vendo? Tipo ó. a Bruna. Bastante cola. Ah, desculpa. Põe aqui e segura. Aí eu vou Ow. ter que segurar, porque tem bastante cola ali até. Descastigo. Falei, vou a Bruna me queimei. Olha a florzinha rosa que você vai usar no carnaval. Que dia? Sábado? Sábado. E domingo. É. Ah, porque é assim, carnaval Será é que eu vou? Lu, eu, vamos vamos ah, todo mundo fazer uma encontrar com a gente lá no bloco, eu vou ficar mal feliz. No broco? No broco, eu quero no <laughs> broquinho, vamos no broquinho, bem. <laughs> olha, aqui a minha tá pronta. E aí, Ah, Lu? ficou legal, ficou legal, ficou olha. Ficou mais aberta que a né? Ela ficou mais aberta, mas olha como tá bacana. Hum... Você viu, falando que tá mais ou menos, não tá é, mais não, ou menos. É, não, ela quer me derrubar não. o tempo inteiro. Olha é que só. o Nil não pode dar a opinião dele ainda, porque ele também ia falar que tá feia, né? Não, Neil? tá linda. Tá então linda, agora... Ai, que cachorro! Então, gente, olha, eu, eu acho que aqui a gente vai colar também aqui com cola quente. Com quer cola... Ver? Ai, Nil! Olha pra trás, Nil! <laughs> <laughs> olha, eu vou pôr. Peraí, de que lado, hein? Ah, tanto faz, né, gente? Ó, eu vou pôr um pouquinho Para de cola de quente aqui. Ó. Edla disse que quer essa flor. E Edla já tem dona. Olha, Valeu. gente, só que eu vou segurar um pouquinho segura, segura. pra ela secar bem, tá? Ó, olha, mas vai ficar. Letinho vai ficar, segura. tu não te falei? Daqui. Eu... Peraí, não, peraí. A cola ainda tá quente. Não, ah, não tem, tem ele vai que esperar. Tem que esperar. Cabelo, não. E, e se você colocar só uma outra faixinha embaixo com de cola papel. quente também de papel? Então, vamos pra lá, estabilizar. Vamos lá, quer ver? Peraí, segura aqui pra seguro. mim, Letícia. O que, que é a ideia, gente? Oh. Você pode trocar isso. Então, no próximo Carnaval, você vai ter uma flor diferente. Até porque, dependendo do, do grau de cachaça, <laughs> ela vai voltar. Ela nem vai voltar, né? Meio torta, né? Ó, oh, peraí, quer ver, Letícia? O que, que foi, Vinícius? O feltro seria, assim, um acabamento mais bonito. Mas olha aqui, Você ó. pode colocar, okay, ó, inclusive, aqui. o que você quiser. A gente peraí, só não foi no feltro agora, porque não tem ele aqui em cima da mesa. Aí a gente Não, gente, mas olha aqui, olha. Aqui. Mas dá, então. Eu acho tá super vendo? que não, funciona. Pronto, pronto, É o que a gente e tem ó, aqui exato, agora. Exato. Legal Pô, é Letícia, você trabalhar com o ver? material que você tem em casa. Ah! Ai, eu só tem que tomar cuidado para não derrubar o não. microfone. Ai, ficou lindo. Adorei, gente. É para pra está? É, né? é, adorei. Ah. Nossa, gente, super legal. Vamos pôr nessa. Vamos além. colar essa amarela aqui. Pode colar. Não? É, mas essa daqui eu não sei se não, vai. Dar né? Certo. Não, né? Então ela é, é dá. Dá, dá sim, dá dá, sim. Dá sim. Só dá sim. não vai dar pra estabilizar embaixo. Gente, você imagina você coloca mais um, duas, uma pequenininha aqui, uma pequenininha aqui. Já pirei, já, já quero encher de flor. Pode usar uma só, mas você pode usar também. Outra pequenininha, não tem o menor problema. Adorei, Luiz. Muito bom. Ah, eu Vamos também. Achei que aqui, o resultado ficou super antes. bacana. Ó, deixa essa aqui colar é. um pouquinho mais. Ai, deixa eu ler os comentários. Olha, a Bia tá assistindo. É... Ai, peraí, que tá virando. Nossa, o meu quê? Deus, eu perdi alguns comentários lá para cima. Lua, Mari, manda um beijo, disse a Gabriela Bueno. beijo, Mari, beijo, Gabi. Adoro as duas. A Melissa elo nos elogiou, diz que nós somos super atenciosos. Diz que você é um ótimo professor. Obrigado. Que legal. Ó, Sônia Roriz. Um beijo para você. Maria Dantas, um beijo pra você. Eva Nubia, que Ah, nome Eu quero é pôr também. Oi, ué. Aqui, <laughs> Adorei, Luiz Adorei Você Ó, combina vê? com a minha brusa Combinou com a brusa, bem Ficou ótimo, broquinho Ai, vamos pôr na Bruna Põe, Bruna Põe a rosa Que eu gosto Ó lá bruxa Vem cá, bruxa, vem cá Gente, essa é a bruxa do tempo. Eu tenho que apresentar <laughs> pra vocês, minha querida, tá? Que eu vou sentir muita falta dessa praga na minha vida. Olha, a Eva Nubia é do Amapá, que legal. Que legal. Deve que ter um bom. carnaval muito legal aí para você fazer Nossa, uma flor dessa. É. E sair. Posso, posso falar uma coisa, gente? Molde? Quem? Ah, então, aqui então. é eu não tô vendo. Acho que. Eu tô, já ia no... falar disso, gente. Olha, não se preocupa com molde, não. Não se preocupa, não. Cê tá vendo? Você pode fazer alguma coisa meio ovalada e faz um cortezinho diferente na ponta. Não se prendam, entendeu? Ah, eu não tenho molde não vou fazer. Ó, não, não vou precisa. Mostrar. Então, assim, ó, o molde, vocês vão ver, ele não é uma coisa. É... Muito. Não, não é difícil. diferente. Quem é assinante do canal do Artesanato já tem acesso a esses moldes. Vai lá na aula do Luiz, na aula de Flor de Papel, e você vai encontrar o molde. Se você já é assinante do canal, o molde já tá lá disponível para você. Se olha você só, não olha é, isso aqui, gente. E quer gente, ser... Olha lá. Olha, eu fiz essa coisa oval aqui, tá vendo? Você vê, Eu risquei aqui cortar. na hora. Então, assim, ó. Aí, o que que eu faço? Aqui em cima, eu faço umas voltinhas, ó. Ó. E aqui embaixo, eu faço ela reta. Olha aqui, ó. Virou, virou a pétala, virou o molde, tá vendo? Não se prendam, tá bom? Dá pra improvisar. Beleza? Nossa, gente, tem gente de Olinda. Olha, Iracilda, que legal. Olinda, a Dinha Prado, que é de Vitória da Conquista na Bahia. Ai, eu amo a Bahia. Tô chegando, Bahia. Dia 3, eu tô aí. É... Débora Neves disse que ficou linda. A Sônia Rodrigues disse que ela amou. Que legal, meninas. Um beijo para todas vocês. Então, ó, vamos lá. Deixa eu falar, vamos falar da promoção novamente. Aquela promoção da Ana. O que, que foi isso, Luiz? Eu fui desligar a cola quente para não ficar aqui derretendo. <laughs> desculpa. Se você já é assinante do canal, esse molde está disponível na aula. De flor de papel do Luiz Massi dentro é. do canal, tá? Uhum. Não se preocupe. Se você ainda não é assinante, gostaria de ser. A, a gente tem uma promoção e presentes para quem fizer assinatura anual. Anual. Em nome do Luiz Massi. eu preciso dizer aqui que a assinatura anual custa R$ reais, gente. É assim: por R$ reais você tá levando 1.600 e poucas aulas, tá? É. E, tamo, e tamo levando presentes. Você pode ganhar molde do Luiz Massi, tá? Pode ganhar kit para fazer. Você vai escolher o que, que você quer, tá? Pode levar esse kit aqui que tem material para você fazer aquela casinha que tá lá no cenário atrás da gente. Ou esse outro kit daqui que você vai fazer o arquivo, o organizador, o revisteiro que é aquele de bolinhas que tá também aqui atrás no cenário, atrás da gente, tá? Então, assim, quem é muito preocupada com molde, quem gostou desse molde aqui, queria ganhar, não esquece. Que como que tem que fazer? Ah, é só assim? Você vai mandar um e-mail pro quê? E-mail que aparece aqui embaixo: contato arroba canal do .com .br, Vai dizer que você tava assistindo o ao vivo com Luiz Massi. Conta que presente você quer ganhar, tá? E aí, fazendo assinatura anual, você vai receber na sua casa. Tudo bem, Tudo bem? certo? Gente, tem gente mandando lembranças de Israel, caramba! Opa, Que Que legal. que honra! É, deixa eu ver quem mais mandar recados para gente. Infelizmente encerrar já que a bruxa tá aqui. Ah. É. Ana Angélica, de São Paulo, Pirituba, um beijo para você. A Sônia, de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, um beijo para São Gonçalo. Leila, de Porto Alegre, ê, Brasilzão, eu adoro isso daí, viu gente? Que bacana. É... Melissa, que bom que você gostou. Fico muito feliz. A cartonagem, e até essa parte de papel, pra sua menina de 8 anos, ela vai conseguir fazer numa boa, só cola quente, toma cuidado, supervisiona. É possível usar outras colas, mas o tempo de secagem pode dificultar a ah, confecção da certeza, flor, né? Com certeza. Você tem que ficar segurando, ela entorta, daqui a pouco você tá com raiva, joga tudo fora. A cola quente faz um trabalho melhor, porém, o que que acontece... Gente, eu vou levar um puxão de queimar. orelha na hora que acabar aqui. Por que que acontece? Porque eu olho pro lugar errado. Ah, não tem jeito. E ele adora se olhar ali em cima. É porque eu, eu sou lindo, olha lá. Ah, começou. <laughs> Bom, vamos encerrar. Vamos eu quero é. agradecer, <laughs> agradecer a todo mundo que acompanha a gente, que sempre acompanha. Agradecer ao Luiz, que é... Poxa, acho que depois desses anos todos, posso dizer que é um amigo... É o meu penúltimo, eu sei que tem gente que solta fogos porque é meu penúltimo, mas eu fico bastante triste de ter que deixar, mas eu sei que tô deixando aí um legado, um trabalho bastante interessante, tá? E estou à disposição aí, quem quiser me procurar aí pela vida, fique à vontade, certo? Não esqueça, aproveite a promoção, aproveite todo o conteúdo que a gente tem no canal. São 1.600 aulas que vocês têm aí, que a gente já tem bem mais do que isso, tá? E Nina. tudo com bastante qualidade, tenho certeza que você vai gostar. Os moldes estão lá, a lista de materiais está fácil, com a vitrine vendendo todo o material que está disponível ali embaixo, certo? Então, acessa www.canaldoartesanato.com.br. Agradeço a todos, um beijo, obrigada, Luiz. Obrigado, Letícia. Um beijo, viu, gente?